getting ripped later. What do you think, Dexie? Should we get matching ones? Hey, Gary, can I pet your pooch? I'm a big fan. Dexie, Dexie! That's your fault, you stupid bald prick! Quick! Go after him! Someone call the pound! And an ambulance! It's a guy chasing a dog! What is it with you people? Doggy! Come on, doggy! Be good to daddy! There it is. Então é isso, se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei, compartilha nas redes sociais, adiciona os favoritos. E se você quiser mais vídeos como esse GTA V, inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @brand_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!